Deixa o sol. Ô, caralho, olha aí. Tá de boa. Bateu. Bateu. Precisa de mais um golinho aí? Quer enrolar um antes? Dá um golinho, dá um golinho. Dá um golinho. Boa, boa. Fumar outro. Passou a brisa, não que bateu. É isso que é falar. Bateu, passou. Passou. Se tivesse na brisa, eu não errava. Passou. Desdobrado, né?